Movimento Retilíneo Uniforme, aula 2. A gente vai resolver algumas questões que tratam do movimento retilíneo uniforme. O primeiro exercício diz o seguinte: um móvel com velocidade constante percorre uma trajetória retilínea a qual se fixou um eixo de coordenadas. Sabendo que no instante t0 igual a zero, a posição do móvel é x0 igual a 500 metros, no instante t20 a posição de 200 metros, determina a velocidade do móvel. Então, para a gente determinar a velocidade do móvel, a velocidade é a variação de espaço pela variação do tempo. Ele percorreu, ele saiu do ponto 500 metros e chegou no ponto 200 metros, certo? Toda vez que a gente vai calcular a variação de espaço, a gente vai fazer assim, ó, posição final menos a posição inicial, certo? Então, nesse caso aqui, a posição final dele é 200 e a posição inicial é 500. Ou seja, ele está se aproximando da gente. O que dá uma ideia é que ele teve uma variação de espaço de menos 300. Ou seja, esse negativo significa aproximação. O tempo é a mesma coisa. Tempo final menos tempo inicial. Nesse caso, o tempo inicial é 0 e o tempo final é de 20 segundos. 20 menos 0 fica 20 mesmo. Certo? Então a velocidade dele vai ser menos 300 sobre 20. A velocidade desse corpo, então, é de menos 15 metros por segundo. Essa é a resposta da letra A. A letra B já questiona pra gente a função da posição. A função da posição que a gente viu na última aula, que posição final é igual a posição inicial mais velocidade vezes o tempo. Toda vez que pedir para substituir os valores aqui, a gente só vai substituir valores constantes. No caso, posição inicial, que não vai mudar, e a velocidade, que ela é constante, não muda nesse tipo de movimento. Tempo e posição final a gente não mexe. Então fica, posição final é igual a posição inicial, que é 500, menos 15, que é a velocidade, vezes t. Essa é a função. Não vou substituir nem posição final, nem tempo, ok? Letra C, ele quer a posição no instante t igual a 1 segundo e t igual a 15 segundos. Então a gente vai calcular. Posição final é 500 menos 15 vezes 1 segundo. Posição final é 500 menos 15. Posição final é 500 menos 15, que dá... A gente já pode fazer a conta aqui, né? Posição final é 485 metros. Ok? Na C, ele ainda pergunta no tempo igual a 15 segundos. É S igual a 500 menos 15 vezes 15. Então, percebe para que serve a equação? Para eu conseguir encontrar a posição dele em qualquer instante. 15 vezes 15 é 225. Posição final é 275 metros, ok? Por fim, a letra D questiona para a gente o instante em que ele passa pela origem. O que é passar pela origem? Origem significa posição igual a zero. Ele está passando exatamente onde eu estou medindo. Vou copiar aqui a função posição menos 15t. A origem é zero. Posição zero. 500 menos 15t. Como eu quero achar o tempo, eu preciso isolar esse tempo. Ele está negativo, eu jogo ele lá para o outro lado. Ele vai passar positivo. Vai ficar assim, 15t igual a 500. Para achar esse tempo aqui agora, eu vou fazer isso aqui, ó. 15 é o 500, o 15 que estava multiplicando, vou passar ele dividindo, certo? 500 dividido por 15. Se você não sabe, não consegue fazer de cabeça, você pode fazer a divisãozinha aqui do lado. Sobra 5, baixa 0, 3, sobra 5, isso aqui vai dar uma dízima, né? Você vai passar mais ou menos entre até 3,3 segundos. Certo? Esse é o primeiro exercício de movimento retilíneo uniforme,
Ok? Bem tranquilo, bem simples, né? A gente vai ver alguns outros problemas que permitem a gente utilizar outras formas de resolução. Como, por exemplo, próximo a gente vai ver ultrapassagem. Valeu? Até a próxima. Tchau, tchau.